Meus queridos amigos, é muito bom poder estar de volta a Recife, cidade que nos acolheu durante 12 anos, que encontramos grandes amigos e o microfone não está com tanta saudade de mim. E nós queremos exprimir então a nossa gratidão. O nosso carinho pela Federação Espírita Pernambucana, por sempre nos acolher, por tantos trabalhadores dedicados, por tantos amigos abnegados que fazem esta casa funcionar. Hoje eu estava vendo assim, nossa, está parecendo aquelas reuniões de Chico Xavier, à sombra do abacateiro, não é? Todo mundo ao ar livre, esse vento gostoso, essa reforma agora necessária, até que está sendo bom para a gente ver outros ares também e lembrar do nosso querido Chico Xavier. Para a gente começar a noite de hoje, eu queria falar de um outro Francisco. Ontem, já deve ter sido dito, foi aniversário de nascimento de Allan Kardec, né, no dia 3 de outubro, e hoje é aniversário de desencarne, né, de retorno ao mundo espiritual, de um outro Francisco, o Sol de Assis. E no primeiro livro publicado por Chico Xavier, pela editora da Federação Espírita Brasileira, ele vai trazer uma coletânea de poesias belíssimas de autores brasileiros e portugueses, nos mais diversos estilos, né? Nos trazendo a mensagem que a vida continua, que só existe vida e vida em abundância. Tem que fazer as pazes aqui com o microfone primeiro. Rapaz, o som está ajustando ali, né? Normalmente as pessoas seguram e no hábito nosso já é diferente, já é de pedir ajuda ao pedestal, né? Vamos ver se vai dar certo. Senão a gente segura, não é um problema. E em Parnaso de Alvitúmulo, nós vamos ter a poesia de Júlio Diniz chamada O Esposo da Pobreza. Francisco de Assis um dia, assim que deixara a orgia do castelo, entregou-se à natureza, a uma vida de aspereza, num canto doce singelo. Abandonara a vaidade, buscando a paz da humildade, a santa luz da harmonia. E nas horas de repouso, Francisco, em estranho gozo, a voz de Jesus ouvia: Filho meu, faze-te esposo da pobreza desvalida, emprega toda a tua vida na doce faina do bem. Francisco, ouve, ninguém vai ao céu sem a bondade, que é a grande felicidade de todos os corações. Esquece as imperfeições, vai conforta os desgraçados, sedentos e esfomeados, flagelados pela dor. Que alivia e consola, recebe também a esmola das luzes do meu amor. Francisco chorava e ria, e em divinal alegria via as flores e os jasmins, que não fiam, que não tecem, com roupagens que parecem vestidos de serafins. As aves que não trabalham, e no entanto se agasalham nos celeiros da ternura, da fartura. Saltando de galho em galho, buscando a graça do orvalho, bênção do céu, doce e pura. Via a terra enverdecida, exaltando a força e a vida, a seiva misteriosa no seio dos vegetais e a ânsia cariciosa das almas dos animais. E, sobretudo, ainda via a sacrossanta harmonia do coração sofredor, que não tendo amor nem luz, tem tesouros de esplendor no terno amor de Jesus. Francisco de Assis, então, submerso o coração em sublimes alegrias, entregou-se às harmonias vibrantes da natureza, tornou-se um amparo da dor e, guiado pelo amor, fez-se esposo da pobreza. Júlio Diniz, pelo nosso querido Chico Xavier. Mas Chico
não se limitou a este livro, que causou um grande escândalo, porque a poesia naquela época era muito prestigiada. Ele vai nos deixar mais de 450 obras psicografadas nas horas de folga, nas horas que ele não estava trabalhando, como sempre trabalhou, com muita dedicação, com muito desvelo, quando não estava trabalhando em favor dos necessitados, quando não estava cuidando de seus filhos, aliás, irmãos menores. Ele veio de uma família de 15 crianças, muito pobres. E no segundo casamento, com Dona Cidália, o seu pai tem mais 6 filhos. E Chico ajudando a criar. Quando ele pensa em dispersá-los, como fez a primeira vez, com os 9 primeiros, distribuindo entre padrinhos, madrinhas, compadres, ele disse, não, o senhor não vai fazer isso. Nós vamos trabalhar e as crianças vão crescer. E ele e seu pai trabalhando. José Xavier, o seu braço direito, trabalhando também, mas desencarna muito jovem. E deixa uma viúva com 2 crianças, uma com paralisia cerebral, com vários problemas de saúde graves. E Chico cuidava daquela criança com tanto carinho. Com uma das mãos ele balançava o berço e com a outra ele psicografava, varando as madrugadas, que a criança sofria muito. Percebia muitas perseguições do mundo espiritual e Chico Xavier vai dizer que aquela criança foi sua bênção, porque graças a ela ele não estava no meio do mundo, porque Deus sabe lá o que ele estaria fazendo no meio do mundo. Cria uma grande afeição. A criança retorna ao mundo espiritual ainda jovem e a primeira pessoa que a criança pede para visitar depois de algum tempo não é a sua mãe, não é o seu pai, mas é o tio Chico. Então este homem incomparável vai nos trazer um legado de tantas obras maravilhosas e neste ano também, e que estamos comemorando o aniversário da publicação do livro O Céu e o Inferno ou A Justiça Divina Segundo o Espiritismo. Não sei se vocês conseguem enxergar daí. Eu vou falar mais do que usar os slides, né? Por conta do espaço, tem gente que não consegue enxergar dali, não é? Então, para não ser injusto. Bom, nesta obra, Allan Kardec vai trazer toda uma proposta nova de revolução do pensamento religioso. Vai mostrar que o inferno não é eterno, que todas as teorias, todas as filosofias, todas as religiões que assim pregavam estavam equivocadas, e faz uma demonstração. E mais do que isso, ele vai entrevistar os espíritos que haviam desencarnado, dezenas deles, sabendo como é que é esse nosso passamento, a nossa passagem. E o que acontece com os espíritos felizes, com os espíritos marromenos, que é a gente, com os espíritos maus, com os espíritos endurecidos, com os espíritos dos nossos irmãos que cometeram suicídio, com os inimigos da doutrina espírita. Então, ele vai trazer ali casos muito especiais para nos falar, porque ele conversou com aqueles espíritos através de médiuns. Foi o primeiro investigação profunda que a doutrina espírita faz no mundo espiritual. E é uma obra básica que deve ser estudada, deve ser lida. Por exemplo, a gente escuta na Bíblia fogo eterno. Diz, olha, mas Jesus falou de fogo eterno. E falou mesmo. Mas quando vamos verificar no dicionário, a palavra que foi traduzida do grego significa geena. Geena significa fogo que não é nunca apagado. Por quê? Porque era o local onde se queimava o lixo da cidade. Não havia sistema de coleta de lixo. E as pessoas, então, como naquele tempo também não tinha isqueiro, não tinha acendedor a gás, as pessoas tinham que deixar sempre um local pegando fogo, sempre. E aí todos os depósitos, toda a lixeira, até mesmo os cadáveres, são colocados na geena.
E eles acreditavam que aquele local, como era sujo, como era, tinha mau cheiro, então era povoado por espíritos maus. E por isso eles creem na Gênesis. Jesus usa essa linguagem, por isso até Kardec vai dizer que muitas passagens, ensinamentos de Jesus, se não forem adaptados à época, aos costumes, às tradições, parecem ininteligíveis. Então a gente começa a compreender melhor. Então era um fogo que nunca podia ser apagado, porque ia faltar para o próximo lixo. Mas não é fogo eterno. Como é que a justiça humana, a gente vai ver aqui a mensagem de Emmanuel, seria pior do que a justiça de Deus? Aliás, melhor do que a justiça de Deus. Então a gente vai compreendendo, mas André Luiz, por Chico Xavier, vai fazer algo mais profundo. Ele vai não conversar com os espíritos encarnados, como nós fazemos nas reuniões mediúnicas, não. Ele, desencarnado, vai ser um repórter do mundo espiritual, contando em detalhes para nós o que ele viu em cada caso, em cada situação. É uma riqueza imensa a obra de André Luiz. E neste ano, que estamos celebrando 71 anos da publicação do livro Nosso Lar, a gente vai falar um pouquinho dele, mas dele vocês aqui, só uma pesquisa. Quem aqui ainda não leu o livro Nosso Lar, levante a mão. O livro, não é o filme, não. O livro, quem ainda não leu, levante a mão. Bom, somente 3,47% levantou o braço. Então, que bom que a maioria já leu. Mas é um livro de estudo, é um livro de doutrina. Quem aqui já escutou a radionovela produzida pela editora Elevação, ligada à LBV, Legião da Boa Vontade, com os direitos autorais cedidos pela FEB, assistiu a radionovela Nosso Lar? Quem não assistiu, levante a mão. Nossa, tanta gente. Eu achei que todo mundo já tinha ouvido. É linda. A gente se transporta para lá. É radionovela. É como naquele tempo antigo que não tinha TV. E aí, não é? A pessoa chegava, aí apareceu o som da porta abrindo, não é? A gente se transporta para Nosso Lar. Vale a pena também conhecer, além do audiolivro produzido pela Federação Espírita Brasileira, que você pode escutar no carro, não é? Enfim, no engarrafamento, transformar aqueles momentos de tensão em momentos de elevação, de aprendizado. Então, vamos ler uma mensagem de Emmanuel chamada Deus não desampara. Está no livro Pão Nosso, no capítulo 92, pela psicografia de Chico Xavier. E deu-lhe tempo para que se arrependesse da sua prostituição e não se arrependeu. Isso está em Apocalipse, capítulo 2, versículo 21. Emmanuel comenta a mensagem. Se o Apocalipse está repleto de símbolos profundos, isso não impede, venhamos a examinar-lhe as expressões compatíveis com o nosso entendimento, extraindo as lições suscetíveis de ampliar-nos o progresso espiritual. O versículo mencionado proporciona uma ideia da longanimidade do Altíssimo na consideração das falhas e defecções dos filhos transgressores. Muita gente insiste pela rigidez e irrevogabilidade das determinações de origem divina. Entretanto, compete-nos reconhecer que os corações inclinados a semelhante interpretação ainda não conseguem analisar a essência sublime do amor, que apaga dívidas escuras e faz nascer novo dia nos horizontes da alma. Se entre juízos terrestres existem providências fraternas, quais sejam a da liberdade sob condição, seria o tribunal celeste constituído por inteligências mais duras e inflexíveis? A casa do Pai é muito mais generosa que qualquer figuração de magnanimidade apresentada até agora no mundo pelo pensamento religioso. É muito melhor do que todo o que o pensamento religioso já nos mostrou. Em seus celeiros abundantes, há empréstimos e moratórias, concessões de tempo e recursos que a mais vigorosa imaginação humana jamais calculará. O Altíssimo fornece dádivas a todos e, na atualidade,
É aconselhável medir de um homem terreno nos recursos que lhe foram concedidos pelo céu para arrependimento, buscando renovar-se nos rumos do bem. Os prisioneiros da concepção de justiça implacável ignoram os poderosos auxílios do Todo-Poderoso que se manifestam através de mil modos diferentes. Contudo, os que procuram a própria iluminação pelo amor universal sabem que Deus dá sempre e que é necessário aprender a receber. Então, Deus dá sempre e é necessário aprender a receber. Bom, na época de Chico Xavier, do livro Nosso Lar, foi um escândalo, porque muitos de nós ainda trazíamos aqueles atavismos da Idade Média, de um Deus punitivo, de um Deus que castiga. E André vai contar, e aliás o próprio Chico vai revelar, que quando ele começou a psicografar o livro Nosso Lar, ele achava que estava sendo vítima de uma mistificação, que um espírito enganador estava tentando, não é, fazê-lo passar por problemas, por dificuldades, ser tornado, não é, desacreditado. E aí Emmanuel e André vão levar Chico para passear na cidade de Nosso Lar. E aí ele se encanta, vê as construções, vê tudo de belo, tudo de organizado que lá tem, e se encanta e passa agora a não atrapalhar tanto o processo, porque o médium normalmente ele atrapalha o que o espírito quer escrever, não é verdade? Quer colocar a opinião sua e assim por diante. E aí Chico então vai trazer Nosso Lar. Esta obra, somente ela já valeria um seminário inteiro, não só uma palestra, mas como se não bastasse, depois de Nosso Lar nós temos Os Mensageiros, que vai narrar como é que é a missão, o preparo dos médiuns, dos trabalhadores dedicados ao bem, em toda parte, não somente na doutrina espírita. Nós vamos ver como prometemos tantas coisas e deixamos tantas de lado quando aqui chegamos. Jesus nos fala que no final dos tempos muitos estarão distraídos. E a gente pensa que distraído é a pessoa que é estabanada, não é? Que derrama as coisas, eu sou meio estabanado. Mas não, é que não está ocupado com aquilo que é verdadeiramente importante. A gente está tão ocupado com as compras, com o consumismo, com as notícias na TV, com as tragédias, com as fofocas, com o dinheiro, com a família, com isto, com aquilo, com o celular, com as novidades, que a gente não faz o que deveria estar em primeiro lugar. Jesus nos convida: buscai primeiro o reino dos céus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado. É primeiro o reino dos céus. Mas a gente não, a gente coloca o reino dos céus por último, não é? Quando muito vem, um dia na semana, assistir a palestra, e às vezes nem mudou muito do que da igreja tradicional de onde viemos, não é uma crítica com vocês não, mas é uma reflexão. Será que a gente não está trocando a missa do domingo pela palestra? Será já que a gente não está trocando a hóstia, a comunhão, pelo passe? Será que a gente não está trocando, não é, o atendimento, a confissão pelo atendimento fraterno, o diálogo fraterno com os trabalhadores da casa? Será que a gente não está trocando o purgatório pelo umbral? Porque no Espiritismo não tem inferno, não é? Pode ter regiões chamadas infernais, mas não inferno eterno. Pode ser indeterminada a pena até que o Espírito se arrependa. Mas quando ele se arrepende, ele é sempre amparado, é sempre lhe dado oportunidade. Então, a proposta da doutrina espírita não é substituir as religiões, combatê-las, não. O Espiritismo veio para fortalecer as religiões, ensina Allan Kardec. Então, ele queria uma filosofia espiritualista de consequências ético-morais, uma ciência que estuda a origem, o destino, a natureza dos Espíritos, a sua relação com o mundo corporal, e não mais uma religião. Vamos assistir a palestra? Vamos, é ótimo, eu adoro assistir palestra.
Viva escutando palestra, assista na internet pela febtv.com.br, assista a Web Rádio Fraternidade, essas iniciativas de divulgação pela internet, no YouTube tem tanta coisa boa também, tanta palestra, eu gosto. Escuto no carro, coloco no celular, coloco no tablet e a gente vai ali se harmonizando, a pessoa dá uma fechada na gente assim e a gente responde, vá com Deus, meu irmão. Por quê? Porque a gente está se harmonizando. É muito bom a palestra, mas é importante também que a gente participe mais. Paulo nos pergunta, que fazeis de especial? Então a gente tem que fazer algo mais. Será que a nossa programação lá em Os Mensageiros foi só vir aqui fazer compras, viajar, passear, se preocupar, arrancar os cabelos que tem e não contribuir um pouco mais? Não. Vamos participar dos grupos de estudo. Esta casa, como todas as casas espíritas, tem as salas de estudo sistematizada da doutrina espírita, estudo das obras básicas, estudo da mediunidade, estudo do evangelho, segundo o espiritismo, o estudo aprofundado das obras, não é? Fundamentais. Então, vejam que a gente deve se encaixar nesses grupos, participar com os facilitadores. Eu sou facilitador até hoje, desde que quando estive preparado, até hoje eu sou facilitador de estudo sistematizado lá na Comunhão Espírita de Brasília. É uma maravilha, ver como se fosse uma turma de faculdade, todo mundo fica amigo, a gente vai fazer trabalho social junto. Aí todo mundo, rapaz, vamos num carro só, bora aí. Vamos dois, três carros, né, com o grupo. E aí vai, a gente vai lá no carro, brincando, fazendo fofoca fraterna. É uma maravilha. Aí vamos trabalhar na divulgação, vamos trabalhar no grupo mediúnico, vamos trabalhar na casa espírita. Tem trabalho voluntário para esse pessoal todo aqui, Edson. Tá assim de vaga. A colheita é farta, mas com pouco são os trabalhadores. Rogai ao Pai para que Ele vos envie mais trabalhadores para associar. E o Espírito Samuel Lucas que nos ajuda, ele diz assim, Nazareno, você sabe qual é o melhor passe que existe? Aí eu fiquei, né, questionando, eu não entendo nada de magnetismo, de aplicação de passe e tal. Ele disse, não, o passe melhor que existe é o passe para o lado de cá. Se torne um trabalhador, seja um voluntário do Cristo. E é verdade, Epifânio Leite, para o Chico Xavier, vai nos dizer que quando os bons espíritos nos encontram trabalhando no bem, eles aliviam nossas provas, concedem-nos moratórias, recursos para que a gente possa ir melhor, porque estamos ajudando os nossos irmãos. Está lá na questão número 1000 de Livro dos Espíritos, somente por meio do bem se repara o mal. Questão 642, não é? Kardec pergunta, bastará ao homem não fazer o mal para ser agradável a Deus e assegurar a sua felicidade futura, a sua posição futura? Qual é a resposta? Basta não fazer o mal? Não, porque somos responsáveis também pelo mal que surja da nossa omissão no bem. O homem deve fazer o bem no limite de suas forças. É que está na resposta. Claro que tem que ter limite também. Tem gente que não tem limite, né? Aí trabalha demais, exagera. Aí já. E Jesus tinha limites. Ele se impunha limites. Um espírito que é um Cristo, na Revista Espírita, vai dizer que o Cristo é a mais elevada hierarquia dos espíritos puros. Mas quando ele está com a mulher sirofenícia, ela vai dizer, Senhor, cura minha filha que está enferma. Ele vai dizer, mulher, eu não vim senão para as ovelhas desgarradas de Israel. Ou seja, eu vim pregar para o povo hebreu, para os judeus, para os samaritanos, para os galileus. Quem vai pregar para vocês, né? Vamos explicar aqui. É Paulo, é Tiago, essa turma que eu vou ensinar. Não serei eu. A minha missão é falar para o povo hebreu. E não é justo, eles usam uma expressão da época, e não é justo, não é lícito tirar o pão da mesa dos filhos para dar aos cachorrinhos. Mas aí ela vai dizer, mas Senhor, até os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa dos filhos. E como ele não era somente verdade, justiça, mas ele era também misericórdia, ele vai dizer, mulher, grande a tua fé, seja feito conforme tu crês. Que salve a menina que estava doente. Então vejam
que Jesus também tinha limites, os espíritos não querem que a gente faça nada assim tão grandioso, vir uma Madre Teresa de Calcutá, um Francisco de Assis, um Chico Xavier, não. E humildade é reconhecer as nossas limitações, as nossas imperfeições, sabemos que temos um passado ainda de equívocos para reparar e que a melhor forma de expiação é fazer a maior sombra de bem do que mal que não seja possível. Então, já estamos em condição de começar a lançar a mão da charrua e ajudar Jesus na transformação da humanidade. O mundo não seria muito melhor, meus amigos, se as pessoas conhecessem um pouquinho mais a respeito da doutrina espírita? Eu fui ateu durante 12 anos. Eu teria cometido suicídio se não tivesse conhecido as obras de Kardec. Suicídio. E um dia eu estava conversando com um amigo de uma mediunidade ostensiva e muito sincera, e eu estava me queixando que eu estava com depressão, né? Transtorno afetivo bipolar leve, eu tomo a medicação, está tudo muito bem, fiz tratamento espiritual, uma beleza, mas de vez em quando eu fico assim, eu não digo mais que estou com depressão, eu digo que estou romântico. Que eu descobri que esse pessoal do passado, esses poetas, escritores, pintores, compositores, essa turma toda maravilhosa, tudo era depressivo, com raras exceções. Não é? Canalizava para a arte a sua problema, a sua dor, a sua angústia, e não tinha nem energia para estar aí fora, então estava trabalhando no meio. Só que naquele tempo era chique ser romântico, hoje parece que está fora da moda. E aí eu fui conversar com ele, disse, fulano, olha, a gente está aqui e tal, trabalhando, mas de vez em quando eu fico assim ainda um pouco romântico, mesmo com remédio, o que é que você acha? Ele disse, Nazareno, eu estou vendo você aqui como um pretor romano. E descreveu como é que eu estava vestido. Naquela época, meu irmão, você praticou muitos crimes, condenou muitas pessoas ao sofrimento, a torturas, mortes. E tem um inimigo desde aquela época que até hoje não lhe perdoou. Uma vítima sua daquela época. Descreveu como é que era o espírito. E disse, e os amigos espirituais estão dizendo aqui que você deveria agradecer muito a Jesus, porque hoje você só não está internado no hospital psiquiátrico, porque começou o trabalho no bem. Começou o trabalho no bem. Às vezes a gente não se dá conta. Então, na programação dos mensageiros, a gente vai vendo como a gente assume tanta coisa da importância desse trabalho e esquece quando aqui chega. A Célia Diniz, que inspirou aquela mãe, que é um fato real, que o filhinho caiu da bicicleta no filme As Mães de Chico Xavier e desencarna uma criancinha, 4 anos de idade. A Célia sofreu muito, porque ele estava com a babá e ela era muito amiga de Chico, toda a sua família também. E a sua mãe, um dia, tomou uma cibalena. Vocês sabem o que é cibalena? Pessoal, vocês são da época antiga, né? Cibalena é o novo. A mãe dela tomou uma cibalina e deu uma reação alérgica, a mulher ficou toda empipocada, a pele toda em feridas. E aí os médicos não sabiam o que fazer. Chico disse, não, pode deixar, nós vamos aplicar paz, você vai ficar boa. E todos os dias passava na sua casa, aplicava paz, e ela foi ficando completamente limpa daquelas feridas. Quando, ao final, ela estava curada, ela percebeu que ficou uma manchinha no rosto. Aí, e Chico parou de ir, e ela disse, vou lá falar com o Chico, que vê se tira essa mancha, né? Aí você faz um peeling espiritual, não é? Tirou tudo, porque não pode tirar a mancha. Aí chegou lá e disse, Chico, é porque ficou manchinha aqui assim, os amigos espirituais não podem fazer nada. E ele disse, Nica, você esquece que você trocou uma lepra nesta encarnação pelo trabalho no bem? E ela, pois os amigos espirituais pediram para que deixasse uma manchinha, para que você jamais esqueça do compromisso assumido no mundo espiritual. Então vejam, quantas coisas a gente assume, não se dá conta
e vai lá reclamar que está romântico para os outros. Quando deveria agradecer a Deus, como a doutrina espírita tem sido generosa conosco, nos dá tantos amigos, né? Nos traz tanta alegria de viver. Como poderia estar enxugando tantas lágrimas, meus amigos? Como a divulgação nossa é carente. Quantas mães sofrendo por causa de um filhinho arrebatado pelas garras da morte. Quantas pessoas perdidas sem acreditar mais em Deus, em nada, buscando o suicídio, buscando as drogas. Quanta gente com a mediunidade torturada que não sabe o que é mediunidade. Internado. Eu conheço palestrante e escritor espírita que ficou 10 anos internado em um hospital psiquiátrico. 10 anos. E hoje, escritor de renome, dos melhores. Então, a gente saber que essa doutrina é tão fantástica, ver o esforço dos amigos espirituais para a divulgação, para ajudar, nos ajudando, mas estamos distraídos com as coisas do mundo. Então, nos mensageiros, ajuda-nos a chamar essa atenção. No livro Missionários da Luz, aí nós vamos ter um avanço muito grande, nós vamos compreender muito sobre vários detalhes. Os livros são riquíssimos, eles não se limitam só a um assunto. Por exemplo, no Missionários da Luz, tem sessões de materializações luminosas, como aconteciam com Francisco Peixoto Lins, inclusive aqui em Pernambuco, não é isso? Aqui tem o centro, o Memorial Peixotinho, o Centro Espírita Peixotinho também, grande genro, não é, de Peixotinho, elegeu o nosso querido Arnaldo, não é Arnaldo? Humberto Vasconcelos, e ele fez aquele trabalho belíssimo. E uma das reuniões descritas num desses dois livros, porque está lá e está também nos domínios da mediunidade, foi, diz Humberto, com certeza, uma das realizações acontecidas com o Peixotinho. Então, a gente sabe o que acontece do lado de lá, numa reunião de materializações e curas. Vai narrar uma das coisas mais belas, que é a maternidade. Eu e minha esposa estamos tentando ter filhos. Ela ficou muito tempo estudando para concurso, para concurso, para concurso. E eu querendo ter filho, e nada. E daqui a pouco, não vamos ter. E agora estamos tendo dificuldade. 2 anos já tentando. Está pouco ainda, não tem problema. Já identificamos, ela tem pressão alta, estava com umas coisinhas, eu também não estava muito legal. E a gente não se dá conta da importância que é a maternidade. Lá naquele livro, André Luiz vai narrar o momento em que a reencarnação de Segismundo, um espírito que noutra vida foi inimigo de Adelino, o marido de Raquel, se apaixona perdidamente pela sua esposa e eles disputam quando então Segismundo assassina Adelino. E os amigos espirituais vão narrar todo o drama. Como é que acontece? Que Segismundo aparece como se fosse um mendigo para Adelino à noite, quando ele está dormindo. Nos seus sonhos, ele tem aqueles sonhos desagradáveis. É como se fosse um mendigo, não é? Ele não vê como um assassino. Porque ele já está, não é, se preparando para o retorno ao mundo espiritual, já está perdendo a lucidez e vai mostrar todo o processo da reencarnação em detalhes, dizendo que até uma das mais comuns é a reencarnação de Segismundo. Claro que tem as reencarnações compulsórias, como a gente leva uma criança, não é, para o dentista, para o médico, para a vacinação, não. Mas ele vai narrar ali a reencarnação de Segismundo. E aí, Herculano, Alexandre vão ajudando e orientando a Adelino que seria muito bom ele ajudar aquele mendigo. E quando ele aceita ajudar, então o processo começa a acontecer de aproximação dos espíritos e Raquel, não é? Depois deles terem uma noite namorando, quando pela madrugada os espíritos adentram aquele recinto. André Luiz está lá ao lado dos espíritos chamados construtores.
e se aproxima entidades tão elevadas que André Luiz não consegue enxergá-las. E trazem uma coroa de luz que é colocada sobre a cabeça de Raquel no momento da concepção. E a criança é colocada em seus braços. André Luiz narra que são espíritos tão elevados que ele não consegue nem... E ele já estava bem adiantado, bem esclarecido. Vejam a bênção que é a maternidade. E nos conta também, nesse livro, que nós assumimos muitos compromissos com irmãos, com parentes, com pessoas amigas, com pessoas a quem prejudicamos, dizendo, olha, aguente, sustente as pontas aí, que eu vou reencarnar, vou lhe receber como filho, vou lhe reparar todo o mal, vou lhe ajudar. Como uma mãe, muitas vezes, retorna ao mundo espiritual, ela não quer poder ajudar os filhos que ficaram, então, ela quer ajudar, quer receber como filhos. Mas quando chega aqui na Terra, o que é que a gente faz? O véu do esquecimento. E hoje tem um véu muito pior do que o véu do esquecimento, que é o véu do egoísmo, do egocentrismo. E a gente não quer ter mais filhos. Se for por um motivo sensualista, diz o Livro dos Espíritos, esses obstáculos à reprodução são contrários à lei de Deus. Ou seja, a gente está fazendo só por egoísmo, só para não ter trabalho, só para isso, para aquilo. Hoje a gente tem a pílula, Chico Xavier vai dizer, no Pinga Fogo, 1971, que hoje nós já podemos fazer a programação familiar, nós podemos receber os filhos no momento mais adequado, mas poder nascer em um lar espírita, vocês têm noção do que é nascer em um berço espírita? Evitar tantos erros? A gente não tem ideia. Não, mas não, Nazareno, só pode ter um, no máximo dois. Onde foi que tiraram essa ideia? Onde foi? Hã? Hoje é muito mais fácil, né, do que antigamente. Hoje tem pré-natal, tem vacinação, tem ultrassom, tem fralda descartável. Fralda, você não sabe o que é lavar uma fralda, pessoal. Hoje tem, não é? Antigamente só tinha a parteira no meio do mato quando chegava. Hoje tem soro, não é? O soro caseiro tem tantos recursos, máquina de lavar, máquina disso, máquina... Daqui a pouco tem uma máquina para substituir o marido, né? Inventar um robô, para não precisar nem mais. Tem lá. E aí a gente... Por que não receber mais crianças? Uma coisa curiosa em nosso lar, que lá é tão maravilhoso, diz o expositor espírita mineiro, que em nosso lar é tão feliz porque lá não tem crianças abandonadas. Dona Laura, a mãe de Lísias, o enfermeiro que hospeda, acolhe André Luiz em sua casa, vai dizer que quando lhe são confiadas crianças para tomar conta, o seu bônus ora, a sua remuneração espiritual, que está muito de acordo com o que Jesus ensinou a cada um segundo as suas obras. O seu bônus ora é contado em dobro. São as pessoas que tomam conta de crianças e são as pessoas que trabalham nas regiões umbralinas, resgatando, amparando os necessitados, que também têm direito a um salário dobrado. E têm direito a uma alimentação com mais sustância. Eu acho que é nessa turma que eu quero trabalhar. Uma alimentação mais forte, né? A gente gosta aqui do café da manhã nordestino e tal, essas comidas. E a gente, então, saber da importância, Nazareno, mas criar criança dá mais trabalho, é muito difícil. Olha, lá no livro O Evangelho Segundo o Espiritismo, no capítulo da ingratidão dos filhos para com os pais, Santo Agostinho vai dizer que a missão de criar crianças difíceis não é tão complicada quanto parece, e que Deus recompensará grande e enormemente os pais que cuidarem dessas crianças. Então, quem tiver filho difícil aqui na Terra? Olha, criar filho aqui na Terra já é mais complicado que lá no mundo espiritual, concorda? Então, o bônus hora já deve ser por 10.
Se for menino difícil, deve ser por 100. E aí, o grande é o crédito. Deus recompensará grande e enorme. Às vezes é aquela ovelha desgarrada que Jesus diz que quando a encontras, traz nos ombros. Jubiloso está mais feliz por aquela que houver recuperado do que pelas outras 99 que deixaram no aprisco. Então, a maternidade. Os livros vão mostrando cada detalhe que a gente se impressiona. São 13 livros da obra principal, além de dezenas de outros que André Luiz vai escrever, inclusive em parceria com Emmanuel, como da abertura também, Agenda Cristã. Mas esses que estudam, inclusive o vice-presidente da Federação Espírita Brasileira atual, Geraldo Campetti Sobrinho, fez um estudo, organizou com vários trabalhadores um estudo sobre o livro os livros da série A Vida no Espiral. Convidar vocês a ler, pelo menos o resumo. Lá ele faz o resumo de cada livro, traz as personagens, traz as informações principais, que é bom que a gente, antes de ler o livro, a gente já tenha uma noção do que ele vai falar, do que acontece. E é curioso como, em ação e reação, os próprios que estão ali auxiliando têm vínculos com as pessoas que estão sendo auxiliadas, e André Luiz é que vai perceber. O próprio André Luiz vai se encontrar no momento em que ele está lá. Não, André, você não pode entrar aqui nesse local que é muito difícil para você, difícil acesso para você, você ainda não consegue. E quando ele fica lá andando a esmo, quem é que ele encontra? O seu pai. Então, mostra que cada tarefa, tanto aqui na Terra como no mundo espiritual, normalmente tem vínculos. A gente vai ajudar os outros e somos aqueles que estamos ajudando até os nossos entes queridos. Pessoas aqui devemos muito, porque a lei divina vai trazendo de volta aos nossos corações essas pessoas para que a gente se reconcilie. E Jesus nos convida: apressa-te para pagar o que deves. Reconcilia-te com teu adversário enquanto estás a caminho com ele, para que ele não te leve ao juiz, o juiz te entregue ao ministro da justiça, este te coloque na prisão, porque eu vos digo em verdade que dali não saireis enquanto houverdes pago o último centil, o último centavo. Então, ele nos convida para reparar. Temos todo o direito de errar, mas temos o dever de reparar os nossos erros. Então, André Luiz vai avançando em esses 13 livros e a gente vai tendo um panorama grandioso do mundo espiritual nas suas mais diferentes facetas e vamos perceber, meus amigos, que existe muita gente sofrendo no mundo espiritual. Muita gente. Espíritos enlouquecidos, espíritos desvairados, espíritos que estão no estado cataléptico, dormindo, e ninguém consegue acordá-los. Espíritos nesse estado, naquele, espíritos perdendo a sua estrutura do corpo espiritual, perispíritos chamados ovoides, implantados às vezes na cabeça de uma pessoa, na sua coluna, como no caso de Libertação. Margarida está prostrada numa cama, dois espíritos hipnotizadores se revezando 24 horas, insuflando pensamentos de depressão, de desânimo, de menos-valia, de desamor à vida. E os espíritos ovoides, que nem têm mais consciência, não é? Perderam momentaneamente, ali sugando as energias vitais, e ela está prostrada no leito. E a gente vai ver que quem vai resgatá-la, não é? Gúbio, junto com André Luiz, quando eles vão àquela cidade estranha, dominada pelo sexo. Havia, não é, Gregório, que dirigia uma grande região daquela cidade, e ele tinha problemas com Margarida. E por isso mandou infligir-lhe todos aqueles sofrimentos. Gúbio, então, vai fazendo bem para quem? Para um dos hipnotizadores de Margarida. Que ele ajuda o filho dele. Que aí ele começa, então, a amolecer seu coração. Começa a ajudar através do bem, da caridade que cobre a multidão de pecados. E mais tarde eles vão conseguir acessar o coração de Gregório, que já está farto de tantos séculos, já de tanta devassidão, já com o coração vazio. Porque quantas vezes a gente está usando a droga, está usando os vícios, o sexo, isso, aquilo, outro, para preencher um vazio do tamanho de Deus dentro de nós, como ensina Santo Agostinho. Enquanto a gente não descobrir o que é esse vazio,
Não adianta mandar para uma clínica de desintoxicação. Não. Vamos descobrir esse vazio. E quando então ele está cansado, aparece Matilde, a sua mãe, que ele chama pelo apelido de infância. Ela se materializa naquela região atrasada, através dos fluidos de Gúbio e através daquela intercessão, as mães. Mais uma vez, as mães é que vem resgatar seus filhos. A gente poderia falar muitas horas sobre o assunto, mas não dá mais tempo. Tem um assunto só, que às vezes tem gente que tem medo. Nazareno, eu gosto muito do Espiritismo, mas eu vi o filme Nosso Lar e eu fiquei morrendo de medo daquele tal do umbral. Vocês têm medo de umbral, pessoal? Hã? Aliás, só um trechozinho de uma mensagem aqui, chama Pensar, do livro Respostas da Vida, do Instituto de Fusão Espírita de Araras. Um trecho só da mensagem. Olha o que ele vai dizer sobre o nosso pai, que o livro Seu Inferno começa a derrubar as barreiras e a obra psicografada por Chico Xavier e outros médiuns de grande qualidade vão nos trazer essa grandeza do amor divino. Ele vai dizer que Deus é amor e não pune criatura alguma, a própria criatura que se culpa e se corrige ante os falsos conceitos que alimente com relação a Deus. Onde é que está escrita a lei de Deus? Na consciência, questão 621 do Livro dos Espíritos. Então, André Luiz vai e nos traz informação que Deus é amor e não castiga ninguém, pessoal. A gente mesmo é que se culpa. E a gente mesmo se impõe castigos, porque a gente não acredita na misericórdia do nosso Pai amoroso e bom. Então é importante conhecer e estudar a doutrina espírita. Mas se a gente for para o umbral, então? Vocês têm medo de umbral ou não têm medo de umbral? Não? Ou é porque já estão conformados que vão? Às vezes o problema é esse, né? Mas meu esposo, estou muito querido, aliás, daqui da terra, de Pernambuco. Nosso querido Frederico Menezes esteve em Fortaleza fazendo um seminário e ele tirou o medo. E ele tirou o medo da gente de ir para o umbral. Ele disse assim: pessoal, não tenho medo de ir para o umbral, não. Aí todo mundo ficou se perguntando: mas por que, né? Disse assim: que lá vai estar assim gente conhecida. Vocês vão encontrar o pessoal dono de Recife lá. Não é o pessoal, até o pessoal da federação também. É, se você aqui, pois é, meu irmão, fazer o quê? Né? Poxa, também. Na, então, e aquela pessoa complicada. Ah, você, eu tinha certeza que você vinha aqui para o umbral. Por que que a gente vai ficar se lamentando? Ficar como André Luiz ficou 8 anos sem necessidade. Porque ele estava no pensamento vibratório tão baixo que ele não percebia sua mãe, um espírito de grande envergadura, que sempre estava ao seu lado tentando ajudar, e ele não percebia. O ministro Clarencio, um dos grandes ministros da cidade do Nosso Lar, não consegue acessar o coração de André, porque ele estava preso no que Simão Pedro de Lima vai nos dizer que é a muquerela, é murmúrio, queixa, reclamação e lamentação. Então ele estava lá só se lamentando, se queixando, murmurando, reclamando. Hoje eu fui visitar Damião lá em Surubim. Um rapaz paralítico, cego. E a gente foi lá. A gente leva a pessoa 20 sessões para o psicólogo. Não dá jeito. Olha, manda uma sessão conversar com o Damião, a pessoa fica curada. Quer ver tudo que ele passa e ele sorrindo, falando de alegria, falando de esperança. Ele pegou minha mão, uma mediunidade muito, muito evidente, e ele disse: você já reclamou da vida, meu irmão? Já, Damião, já. Ai, que pecado é esse? Aí deu aquela risada, meu filho, dando-nos lições, né? Então a gente, se André Luiz tivesse buscado se melhorar, se arrependesse, ele teria recebido o amparo mais rápido. Então, umbral, como nós sabemos que Deus é perfeito, soberanamente justo e bom,
e achar que a gente precisa ficar algum tempo nessa região de purgatório, ou seja, região de purificação, purgar, limpar, é purificar. A gente vai sair de lá melhor. André Luiz sai de lá melhor do que quando entrou. Ele não vai para as câmaras de retificação, os piores lugares de nosso lar, não. Ele vai para o Ministério do Auxílio. Ele já chega lá muito bem. Então, a gente precisa se perguntar, será que não é para o nosso bem? Aí o Espírito Samuel Lucas, assim, aliás, ele diz assim, Nazareno, o umbral é como se fosse um spa do Espírito. Você sabe o que é spa? Aquele lugar que a gente paga para passar fome. É uma coisa horrorosa. O povo paga, a gente paga para passar... Aí o povo acorda a gente bem cedinho, 6 horas da manhã. Seu Nazareno, está na hora da ginástica. É botar a gente para correr, botar a gente para nadar, botar a gente para fazer hidroginástica, não sei, musculação, aquilo aumenta a fome, não é? Quando chega na hora do almoço, o que é que tem no nosso prato? Só tem folha, né? É aquele matagal, aquela floresta, a gente fica ali procurando alguma coisa grelhada, encontra pequenininha assim, muito sem gosto e tal, e é o jeito de ficar ruminando aquelas folhas. Mas fica pensando, não, mas deve ter uma sobremesa. Você sabe qual é a sobremesa que tem lá? Gelatina diet. Que é gostoso, não é ruim não, né? E ele é muito saudável. Esse pão é uma coisa boa ou uma coisa ruim? É uma coisa ótima, a gente paga, não é? A gente emagrece, a gente fica sarado, fica melhor, melhora a autoestima, melhora o colesterol, melhora o diabetes, melhora a pressão alta, melhora a depressão, a atividade física é fundamental para a depressão. E aí a gente faz aquele esforçozinho e sai de lá, ó, melhor. Claro que não adianta só fazer aquilo e depois bagunçar tudo, não. Mas tem aquela oportunidade. Aí ele se olha, lá é onde a gente perde as toxinas, né, dos apegos, dos remorsos doentios, dos nossos ciúmes, da nossa inveja. A gente vai se purificando nesse spa do Espírito. Mas eu perguntei, mas Samuel, não tem um jeito de não passar por esse tal de spa do Espírito? Não, ele disse, tem. É só fazer uma dieta aqui na Terra. Eu disse, que dieta? Utilizar o alimento das almas. Quem sabe qual é o alimento das almas? Capítulo 18 do livro Nosso Lar. O amor. O amor é o alimento das almas e a caridade é a sua manifestação. Então, se a gente exercitar a caridade, utilizar esse alimento, não precisa. Muita gente não passa pelo umbral. Não é verdade que todo mundo passa pelo umbral. Dona Laura não passou, diz que desencarnou viúva muito jovem. A mãe do Lisa vai direto. Irmão Jacó, tantos outros, ou muitos casos. Agora, eu já falei para Fernanda, minha esposa, disse, Fernanda, quando eu desencarnar, coloca um crachá, uma placa escrito trabalhador. Que é para quando eu chegar no umbral, o pessoal, mas Nazareno, você aqui, você que era um palestrante internacional, Sobral, não é Sobral? Você está de lá do Ceará, você aqui. Eu disse, mas vim aqui, mas foi a serviço, estou aqui, mas já trabalho. Aí vamos fazer palestra, vamos fazer, aplicar passes, não é? Vamos fazer estudos tematizados da doutrina espírita, culto do evangelho no lar, no umbral, porque floresça onde for plantado. Por que a gente vai ficar se lamentando, se queixando? Não, vamos fazer o bem. Floresça onde for plantado. A gente vai fazer tanto bem que o Espírito Santo, olha, tira essa turma daqui que eles estão atrapalhando. E aí a gente vai ver Chico Xavier. Estava com algumas irmãs, certa vez, ele disse, minhas irmãs, quando eu desencarnar, eu quero ir para o céu. Aí elas, olha, Chico, quando você for, lembre-se da gente, viu? Por favor, não se esqueça de nós, não, Chico, pelo amor de Deus, quando você estiver lá no céu, lembre-se da gente. Ele sorriu e disse, não, o que o céu estou me referindo é apenas uma sigla, significa Centro Espírita Umbralino. Eu quero ir trabalhar como médium no umbral, atendendo os meus irmãos sofredores. Olha como é que são os bons espíritos, querendo ir para lá, e a gente com medo de passar por lá. Não, se for necessário, vamos lá. E se formos lá, vai ser a serviço e com direito à alimentação, com mais sustância, não é? O pessoal lá está cheio de mães, cheio de espíritos nobres querendo ajudar. Precisamos de muitos trabalhadores. Agora o livro Céu e Inferno já vai dizer que a Terra já é um purgatório. Tanta gente sofrendo aqui na Terra. E a gente podendo fazer muito mais. Vamos levar essa doutrina a outros corações. Vamos levar Jesus com a mensagem redivida do Evangelho, com toda a sua beleza, com toda a sua pureza para os nossos irmãos, aliviando as dores,
Hoje as pessoas não têm fome de comida, não têm sede, não têm falta de alimento. Não, o que eles têm fome é de esclarecimento. Porque essa caridade que ele nos pede, eu tive fome, deste beber, tive sede, me deste de beber, estava nu, tu me vestiste, tive preso, enfermo, tu foste me visitar, estava peregrino, tu me hospedaste. Mas hoje as pessoas têm falta, é da fé, é do pão espiritual. Hoje elas têm sede, é do conhecimento, do esclarecimento, da verdade, da água viva que descedenta a sede para todo sempre. Quantos de nós estávamos desabrigados, sem o aconchego do acolhimento? Vamos acolher as pessoas na casa espírita. Quantos estão peregrinos, andando pelo vale da morte, pensando em suicídio, usando várias drogas, abusando da alimentação dos alcoólicos, antecipando a sua vida física, e poderiam ser amparados por nós, levando a presença amorosa do Cristo. O farol que guia nossas vidas, para que jamais tivéssemos perdidos outra vez. O Espiritismo nos convida. E para nós concluirmos, a gente ia colocar uma música, mas está provisório aqui. A gente vai ler uma poesia. Eu achei que estava nesse slide aqui. Então vai essa do slide mesmo, que a gente está falando tanto da caridade. Supremacia da Caridade. Espírito Casimiro Cunha, que fica cego por volta dos 14, 16 anos de idade, mas já conhecia as claridades da doutrina espírita e vai nos dar um grande testemunho da vida, de amor, de fé, de perseverança e de amor a Jesus. E ele vai nos falar dessas três virtudes que Paulo fala na sua carta aos Coríntios: a fé, a esperança e a caridade. Mas vai mostrar que a caridade é a mais excelente. A fé é a força potente que desponta na alma crente, elevando-a aos altos céus. Ela é chama abrasadora, reluzente e redentora, que nos eleva até Deus. A esperança é flor virente, alva estrela resplendente, que ilumina os corações, que conduz as criaturas às almejadas venturas, entre célicos clarões. A caridade é o amor, é o sol que nosso Senhor fez raiar claro e fecundo, alegrando nesta vida a existência dolorida dos que sofrem neste mundo. A fé é um clarão divino, refulgente e peregrino, que rompe trazendo a luz. A caridade é a expressão da personificação do Mestre amado, Jesus. A esperança é qual lume, ou capitoso perfume, que nos alenta na dor. A caridade é uma aurora, que resplende a toda hora, nada empana o seu fulgor. Seja, pois, abençoada, essa fúlgida alvorada, a raiar eternamente. Caridade salvadora, pura bênção redentora, do Senhor onipotente. Que Ele possa estar sempre em nossos corações e em nossas ações. Muita paz, meus amigos.